que a nossa barriga às vezes faz barulhos esquisitos? A comida, depois de digerida no estômago, passa para os intestinos, que por sua vez produzem substâncias químicas que se contraem à medida que vão empurrando os alimentos. São esses movimentos que por vezes provocam gases que se libertam no interior do intestino e fazem barulho. A esse ruído chamamos de burburigmo e ouve-se mais alto se o estômago estiver vazio por causa do efeito oco que ajuda a propagar o som. Por isso é que muitas vezes o associamos à sensação de fome. Assim, o melhor nestes momentos é trincares qualquer coisinha para enganar o estômago.